Estamos aqui no maior e no melhor evento de Halloween de todo o Roblox. Isso mesmo, cara. Esse aqui é o maior e o melhor evento de Halloween de todo o Roblox. Vocês vão entender por quê, velho. Pela qualidade e também por ser tão bem feito assim. Eu tô aqui com a Lilazinha, que ela tá do meu lado aqui, como vocês podem ver. E vamos lá então, galera. E bom, aqui é o Livetopia, né? Talvez você já conheça, mas ó, se você conhece e não joga, assiste esse vídeo pra tu ver, cara, que compensa sim jogar aqui Livetopia. Beleza? Mas enfim, bora lá então, galera. Como vocês podem ver, aqui já de começo a gente já vê aqui algumas alterações no spawn, né? Que é onde a gente nasce. Aqui, por exemplo, tem algumas abobrazinhas aqui, ó, presas, como se fossem aqueles negócios de Natal, esqueci o nome. Aqui a gente tem uns morceguinhos, cara, o mapa inteiro está atualizado. Aqui temos árvores de Halloween, né, como vocês podem ver, ó. Topia Plaza, tá muito legal. Aqui mudou até as baterias, pode ver que as baterias agora são laranjas. Aqui, né, aqui também é laranja. Aqui eu não sei se mudou, ah não, aqui não mudou nada. Beleza, mas ó, tem as árvorezinhas, morceguinho. Aqui a gente tem um painel, um monte de abóbora espalhada. E olha só, galera, a gente tem o quê? Essa vassoura aqui. Essa vassoura aqui vai levar a gente pro evento, beleza? Ó, a Lila já foi lá, ela tá voando lá. Eu vou pegar ela, galera, e olha só que demais. A gente clica aí aqui e ela vai tá levando a gente sozinho lá pro evento, cara. Dá pra gente ir a pé também, obviamente, dá pra ir de a pé de boa, como esse cara tá fazendo aqui. Mas é muito mais legal a gente ir voando nessa vassoura, mano. Mas ó, a gente chega aqui, pessoal, na floresta, que é a floresta aqui do evento do Halloween. Chegamos aqui e olha só, mano, olha o tamanho da fogueira que tem aqui. Olha só essas coisinhas que tem aqui também, galera. Ó, a gente tem uns itens aqui pra trocar, né? Pra depois a gente tá podendo pegar. Como vocês podem ver, ó. Se eu clicar no E aqui, por exemplo, a gente tem como trocar aqui, ó. 25 docinhos, a gente ganha esse cajadão. 25 a gente pode ganhar também essa foice. A gente pode ganhar um carro, né? A carruagem aqui por 300. Esse carro aqui, que pelo jeito voa, por 400. A gente pode ganhar esse coelho, né? Personagem de coelho por 60. Esse cachorrinho por 120. E aqui tem mais ainda, cara. Se a gente vier pra cá, ó. A gente vem pra cá, clica aí. Ó, a gente tem como pegar esses personagens aqui. A gente pega aqui, pessoal, ó, por 50, a gente pega esse negócio aqui que eu acho que é tipo uma cauda, não sei. Por 50, a gente também pode pegar essa cabeça. Por 20, podemos pegar esse personagem. E por 40, podemos pegar essa personagem gatinho aqui. A gente também tem aqui, cara, olha o tanto de item que tem, mano. Aqui a gente consegue pegar uma vassoura por 200. 15, um tridente. 15, uma mão de esqueleto. 15, um chapéu, 120, um fantasminha pra ficar no nosso ombro. Aqui também a gente consegue pegar, galera, ó. A gente consegue pegar muita coisa aqui, velho. 400 a gente pega uma moto, 10 a gente pega esse negocinho aqui. Vou pegar esse aqui só pra ver como que é. Tá. Aqui 10 também a gente pega essa lanterna. 10, 5 a gente pega outra lanterna. 60 a gente pode se transformar num espantalho. E 400 a gente tem, né, esse gatinho preto aqui, que é o gato de Halloween. E ó, deixa eu ver se consigo pegar agora. Aqui, fica no inventário, ó. Nossa, que da hora. Beleza, eu peguei duas coisas. Eu peguei primeiramente isso e isso aqui. Nossa, que da hora, velho. Isso aqui custa 10 docinhos só. Deixa eu clicar pra ver o que acontece. Oh, what? Não entendi nada. Deixa eu ver o que, ó. Ah, saiu o palhaço da caixa. Que da hora, mano. Que da hora. Mas enfim, ó. E pessoal, o mapa é bem grande, tem muita coisa aqui mesmo. Mas ó, pra gente se locomover mais fácil, aqui vocês podem ver as plaquinhas, ó. Camp Crescent, ali a gente tem o Castelo do Crepúsculo. Ali também a gente tem outro negócio que eu não sei o que é. Mas ó, vamos pegar essa vassourinha aqui, Lilo, ó, vem cá. Vamos pegar essa vassoura roxa, que ela leva a gente lá perto do cemitério e também do castelo. Peguei ela já aqui, olha só, a gente vai sozinho lá. Olha o tamanho dessa floresta, galera. Tem muita coisa pra explorar, bem legal aqui. E olha só, a gente vai chegar aqui, mano. A gente passa por um negocinho. A gente vai subir aqui no castelo. E olha que demais, galera. No castelo a gente para aqui. E a gente tem aqui, ó, cemitério, Bonfire Grounds e Castelo Crepúsculo. Vamos lá pro cemitério pra vocês verem uma coisa. Que a gente tem zumbi, galera. Sim, isso mesmo. Aqui a gente tem zumbis. Tanto é que eu vou estar chegando aqui, ó. Lido, eu acho que tá travadinha no ar ali. Mas eu vou estar chegando aqui. A gente pega esse cajado, né, que tá a estátua segurando. E a gente pode, pessoal, ó, dar 3 cajadadas no zumbi, ó. A gente dá 1 cajadada, 2 cajadadas, 3 cajadadas e ele vai dropar um doce, beleza? Então tem vários zumbis espalhados por essa montanha. A gente mata eles aí, ganha um docinho, beleza? É bem legal. Mano, essa animação dele batendo é muito legal, velho. Porque olha aqui, ele meio que é muito animado, ele meio que pula. E é muito bonitinho, cara. Olha só.
Ó, pegar mais um zumbi aqui. Eu já peguei... Aqui no cantinho mostra os doces que a gente tem, né? Eu tenho 6 docinhos. Eu já peguei aí 17 no total. A gente só pode pegar 700 doces, né? No total de tudo, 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 tudo. Depois não dava mais pra pegar. Mas enfim, vamos tá indo lá no castelo agora pra vocês verem lá como que é o castelo. Porque ali a gente tem um castelo crepúsculo, né? A gente também tem muitas outras coisas aqui. Porém, essas são as principais aqui do evento, que é bem legalzinho. E é só a primeira parte do evento, galera. Vai ter outra parte aí, beleza? Então eu recomendo que vocês entrem aí, Livetopia. Bem legal mesmo. Mas enfim, olha esse castelo, velho. Olha o tamanho disso, mano. Vamos tá subindo aqui, Lila. Só pra... Nossa, olha isso aqui. É muito bem feito. A gente chega aqui pertinho. Ó, o portão abre sozinho. Ó, tá tocando musiquinha? Tá tocando musiquinha, rapaziada. Não dá nem pra ouvir, mas tá tocando musiquinha. Dá pra... Nossa, dá pra abrir a porta. Mentira. Ah, eu já tinha jogado. Eu joguei uma vez, galera, só que eu não sabia que dava pra abrir a porta. Caramba. Aqui a gente tem um negócio pelo jeito que é pra pegar fantasma. Alguma coisa assim. E ó, a gente entrando na mansão, olha que da hora, velho. Eu acho que a gente tem que capturar fantasma. Agora, não sei se os fantasmas são esses negocinhos aqui voando. Será que é isso? Não, não é. Não é isso. Tá. Ó, oh, dá pra ouvir, galera. Vocês não estão escutando. Mas dá pra ouvir aqui, tipo, risada de fantasma. Tá vindo lá de cima. O que, que é isso aqui? Proibido fantasmas? Como assim? Ó, oh, tô ouvindo risada. Vou subir lá em cima. Que eu acho que tá lá em cima. Olha, oh, mano, olha que perfeito esse jogo, velho. Nossa, tem até os... Oh, até os quadros, mano. Não é possível. Caramba, que legal. Tá. Ah, tem vários quartos aqui. Vamos tá subindo aqui pra cima. Nossa, é muito grande essa mansão. Ó, oh, tem bastante barulho aqui. Opa. Não tem como abrir a porta? Não tem como abrir a porta. Aqui. Tem uma coisa. Aqui em cima. Olha ali em cima da gente. Pega. Como que a gente pega? Ué? Isso aqui é fantasma? O que, que é isso aqui? Aqui no cantinho. Apareceu aqui no cantinho. Aqui. Ai! Ai. Olha aqui. Pega. Eu acho que eu peguei o fantasma. Não sei. Ah, ele queima na luz. E dropa doce, que da hora. Ó, deixa eu queimar isso aqui também. Ah, só que acaba a energia do negócio. Isso que é ruim. Deixa eu queimar ele aqui. Vai. Não, olha que bem feito esse jogo, cara. Sem dúvidas, o melhor evento aí, né? De Halloween do Roblox, cara. Não tem nem dúvidas. Opa, tem mais um fantasminha aqui. Ó. Morreu. Morreu? Aê, dropou. Não, morreu não. Caraca. Tá cheio de fantasma aqui, mano. Olha só que gigante que é esse aqui, velho. Ali a gente tem um cemitério. Vamos ver aqui pra frente o que, que tem. Ó, aqui pra frente. Ah, aqui tem o resto do castelo. Beleza. Mas enfim, pessoal. Bom, o vídeo vai acabar por aqui, porque já vai ficar muito longo aqui. Eu e a Lida vamos ficar aqui jogando um pouquinho pra tentar pegar esses docinhos. E é isso aí, então. Eu espero vocês aqui nesse jogo, beleza? Entrem aí pra se divertir, é bem legal mesmo. E eu recomendo, cara, porque esse jogo, sem dúvidas, é um dos melhores jogos do Roblox inteiro, mano. Mas é pouco conhecido. E é isso aí, então, pessoal. Tamo junto, valeu. Falou. E olha o tanto de fantasma que tem aqui, velho. Caramba. Tchau, rapaziada.